mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu limpo os meus espelhos utilizando uma misturinha que leva vinagre de álcool gelado. Isso mesmo, gente, o vinagre de álcool gelado é bem mais eficiente contra as gorduras. Já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo, hein? Agora bora lá pro vídeo. Bom, gente, deixa eu aproximar vocês aqui do meu espelho. Eu não sei se vai dar para ver a sujeira, ó. Aqui ele tá bem sujo, aqui também tem uma marca bem grande. E tem várias marquinhas, olha, por todo o espelho. Eu deixei ele ficar bem sujinho assim, ó, várias marcas, ó, aqui, aqui. E eu deixei ele ficar bem sujinho assim, pra poder limpar com essa misturinha e também poder mostrar pra vocês. E aqui, ó, estão os produtinhos que eu vou utilizar. É o vinagre de álcool gelado, ó, ele tá até suado aqui. Detergente, pode ser qualquer detergente. E eu não tenho papel toalha, então eu tô improvisando, vou utilizar papel higiênico. A minha misturinha já tá pronta e a minha buchinha, ela tá aqui dentro. E pra fazer a limpeza, eu vou utilizar essa parte macia da esponja. Pronto, gente, limpeza finalizada e olha o brilho desse espelho, tá super limpinho, sai todas as sujeiras possíveis, tira toda a gordura e o espelho fica assim, ó, lindão, sem marcas nenhuma, super limpinho. Eu esqueci de mostrar pra vocês, ó, o rodinho que eu utilizei. E o rodinho é essencial nessa limpeza, por quê? Porque com ele você não precisa nem secar o espelho. Eu acabei secando, gente, porque como eu tava gravando, então eu queria que fosse mais rápido, né, pra eu poder finalizar. Mas com o rodo não precisa secar, você pode deixar o espelho secar sozinho, que ele vai ficar bem limpinho também. O papel às vezes até atrapalha, porque solta aqueles farelinhos, né? Que dá uma embaçada no espelho, então você tem que passar mais de uma vez. E aí, gente, o espelho ficou bem limpo, como vocês puderam ver. Ficou zero manchas, tirou toda a gordura, tirou todas as marquinhas que tinha. E essa misturinha, ó, super aprovada. E é isso, gente, eu já vou finalizar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Um vídeo super rapidinho, mas ó, com uma diquinha top aí pra vocês. Me segue no Instagram, se você não me segue ainda, lá é @casadabia. Deixa muito like nesse vídeo pra me ajudar. Se inscreve e comenta também, que eu gosto bastante de interagir com vocês. Super beijo pra você e até o próximo vídeo.